do YouTube, aqui é o Andrei, aí começando mais um vídeo de Shadowverse, o primeiro aí pro 5, abrindo aí mais uns packs aí de aniversário aí do Shadowverse aí, que é promoção de aniversário, você simplesmente ganha 40 packs, porque é aniversário do Shadowverse, né? Vejam vocês, como os caras sabem promover, né? Agora eu lembro que toda vez que o aniversário do Shadowverse é em junho, não faço ideia de qual é o aniversário do Hearthstone. Vejam vocês, né? O marketing dos caras realmente é bom. O departamento de marketing dos caras é muito bom. Puta merda. Nossa! Nossa, nossa. Tá bom, ok. Valeu. Obrigado. Tá bom, valeu. Acho que esse vídeo acabou de não ser family friendly por causa desse terceiro Odin que eu tirei. Mas tudo bem. Desmonetiza. Desmonetiza Shadowverse, não. Pode desmonetizar YouTube, porque realmente esse valeu a pena. Meu Deus do céu. Que packs maravilhosos, né? Nossa, obrigado. Eu precisava da Crystal Tia também. Meu Deus, cara. Ok. Um pack mais comportado esse aqui. Acho que o último vai ser comportado também, né? Nossa. Bom, não dá pra reclamar, hein? Crystal Tia, cara. Crystal Tia com Odin. Eu vou ganhar até o... Olha lá. Nossa. Não, pera aí. A gente tem que ver esses cards, pô. Não, Liquify não, pelo amor de Deus, nem brincando. Cadê? Cards aqui. Deu até uma pane no cérebro aqui, se vocês terem uma ideia. Vamos filtrar, já filtrei pro Darkness Evolved, né? Tá, ok. Vamos ver o que é new aqui. Tem algumas coisas sobrando aqui. Olha aqui. Isso aqui é novo, cara. Drain if Evolved. Pretty much good. Olha, isso aqui é puta. Isso aqui é staple em todo deck de Blood, cara. O Agro Blood é... Nossa, isso é finisher do Agro Blood, cara. Que sensacional, mano. Ice Form Gold. Bom, isso aqui vai virar. Vai virar Dust. Isso aqui também vai. Lógico que vai. Vai virar Dust também. Vai virar Vials. Vials, aliás, né? Vials são bem diferentes de Dust, até porque é o aniversário do Shadowverse e a gente tá abrindo uma porrada de packs, né? Olha, mais uma tia, cara. Que maravilha. Meu Forest tá ficando. Away from here, intruder! You've angered me now! Aggressive, hein? Away from here, intruder! Crystalline force! Shine on, crystals! Ela só fica humilde quando morre, né? Vejam vocês. Que mais que a gente tem aqui? A gente tem mais umas Goldens aqui, não tem não? Azazel, acho que é o meu primeiro também. Nossa, Multipart Experiment. Também só tinha uma Golden dela. Olha, Azazel, rapaz. Miserable weaklings. Stay in line, inferior. Miserable weaklings. You and I are different. Of such impudence. É, realmente eu só peguei gente arrogante aqui, né? It's hunting time. You're nothing to one who's bested gods. Enemy sighted. Nice aim you've got. Pretty much good, né? Muito bom. Odin, cara. Terceiro Odin, que coisa maravilhosa. Bom, acho que realmente foram bons packs, né? Acho que não tem nem o que reclamar aqui, né? E olha só o tanto de Vials aqui. É, pra nova expansão a gente tá carregado. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E em breve nós estaremos abrindo aí muitos mais packs aí. Uns 60 packs pelos meus cálculos da nova expansão de Shadowverse. Muito obrigado por terem assistido, gente. Um abraço, um bom jogo e até a próxima.